Hoje, o tema do Super Bonita são os nossos pés. Quem tem mania de pés deve amar minha convidada de hoje. É ela, Marjorie Estiano, com os pés lindos. Na ficção, ela já foi boazinha, já fez a gente chorar, também já foi maldosa, na vontade de dar um soco. Mas na realidade, ela é sempre linda e talentosa. Marjorie Estiano é minha convidada de hoje. Eu soube que você foi eleita os pés mais lindos do Projac. Então você tem tudo a ver com o nosso assunto de hoje, são os pés. Eu tava concorrendo com outras duas pessoas só. Entendi. Não é do Projac, né? Mas ganhou. Ganhei. E eu tava unha vermelha. Os outros dois pés estavam sem esmalte, acho. É a parte do meu corpo que eu mais gosto, inclusive. Rola um vermelho? Rola sempre vermelho. E hoje você tá como? Quero ver. Vermelho. Quero ver seu vermelho. Tá com vermelho. Agora você vai poder também... Gente, faz tempo que eu não coloco vermelho no meu pé. Você tem chulé? Deixa eu ver cá. Não, deixa eu ver. Tá insegura. Tá tudo certo. Não é nada bem cheiroso. Fumado, mas não tá não. Mas tá com cheiro de meia. Deixa eu ver, vou e boto o pé aqui. Ah, é bonitinho, mas é pé fininho. Ai, fiquei com inveja. Você tem um cuidado com eles? Ou eles são bonitos porque são bonitos? Eu gosto porque eu gosto. Eles não são bonitos. Eu falei que eles são bonitos. Eu falei que eu gosto. Que a parte que eu mais gosto do meu corpo é o meu pé. E que jeito que você cuida deles? Você tem algum cuidado especial ou não? Então, eu faço a unha só. Só? Não passa creminho? Você não é daquelas que passa creminho à noite, creme, assim, no protetor. Pé? Um dia eu falei isso pra uma pessoa. Eu falei, eu não passo creminho pra deitar. O cara olhou pra mim e falou, é? Tipo, como se eu fosse uma desmanzelada, sabe? Sim. Eu fiquei meio mal. É, eu também já sofri. Mas eu não comecei tipo a usar creminho depois disso. Você é capaz de torturá-los por um sapato bonito? Tipo, você tem um sapato lindo, então, não tá te servindo. Tipo, se é pra ir pra uma festa, uma coisa assim, aí... Vai no carão, okay. Pé apertado. Segura ali aquele momento, pronto, acabou, tira. Tira o sapato. Você é daquelas que faz a unha em dia? Não. Não faz a unha em dia? Dia não deu pra fazer a unha, vou botar um sapato fechado. Você se preocupa com isso ou não? Eu dou aquela enganada, eu dou uma pintada rápida ali. Então você faz sozinha? Você consegue lixar, cortar, fazer alguma coisa no pé? Consigo. Olha, toda alongada. Pé broxa? Que situação? Ah, não sei. Tipo, você olha um pé muito esquisito. Um pé assim com uma micose. É. Um fungo. Eu já conheci um pé com fungo. Mas não era um pé que eu tinha nenhuma intenção. Eu fui um pé passageiro. Era um pé alheio. Imagina que seja difícil, deve ser bruxante, talvez, ou não. Ou essa vida é tão louca, né, gente? Vai que a gente gosta de pé com fungo. A gente é muito louca, né? Pé ao fungo. Gente, então, é isso. O assunto de pé fica por aqui. Desejo os pés lindos para todos vocês. Pé tá aí, né, gente? Muitos anos. Eu sou fã. Atriz maravilhosa. Obrigada, Majo, pelas risadas, pelas bobeiras. Obrigada, foi um prazer receber você. Prazer. Beijão.